Deus não escolhe os preparados, Ele prepara quem Ele escolhe. E você é um desses. Ninguém chega ao destino sem encarar o caminho. Então, levanta e faz o que precisa ser feito. A vida não coloca limites, ela coloca desafios. Os limites quem cria é a nossa cabeça. Vá com tudo e rompa essas barreiras. Pode ser difícil, cansativo e complicado, mas a gente tem o poder de tornar o impossível possível. Amanhã, você vai se orgulhar por não ter desistido hoje. Às vezes, os desafios parecem impossíveis de superar, mas nunca esqueça: Deus não dá uma carga maior do que você consegue carregar. Então, continua firme, acorda, agradece a Deus pela chance de mais um dia. Levanta com vontade e vai para a batalha. Ontem foi bom, mas hoje tem tudo para ser incrível. Você tem o que é preciso e Deus está contigo em cada passo dessa jornada.